Deputado Joaquim dos Santos relata a questão, né? Relaciona e aloram Rune Singhat Fulang, né? Serviço de Investigação Criminal Polícia Nacional Timor-Leste, sob o conector linha internet ilegal Rússia Indonésia e Habalibo. Joaquim Hateten, Ministério Público, tem que exercer a função de investigação, onde a TNCD, mas que envolve e acto, né? Tamba hahalok, né? Hamo Estado. Então, caso sirva, foi de dar o prende com a uso ilegal de internet, né? Então, o Ministério Público tem que exercer a competência à fiscalização criminal com o caso. Né? Lá, há perdão para ser dito, se tinha uma importante rumo para que está com cali com o ema estrangeiro cari, lori sirva tribunal, tamba la bele halo escândalo, ba itenerai, atu ema seluk bele nersei daga zulga ita kata itene staru de direito mas la respeita lei, telemor ne be ne grave, situação ne grave, tamba desde 2012 kat mai oi la deteta foi makair ne significa sasane la clear ne sene ne significa buat rumah la ola los iha institusi sira balu ne larang liliu he institusi sira ne be regula informasi be iha organ komunikasi i rede sosial sira ne. Deputada Senerte Virginia Anabel Hateten, Senerte apoia SIC Penitele sob o conector linha internet ilegal, né? Mas tem que haver investigação com cuidado, se lá foi impacto para o sistema internet e a Timor-Leste. Cuida que dia também se acontece na cena por causa de, né, significa que a tecnologia é mais fina na área. Agora, tem que antecipar no futuro. Como isso é iha autoridade que iha comunicação nem todo bem Timor Telecom, Telcomcel ou Telemor e sistema todo nele iha interconexão se liga muito que é perigoso ter tebes também ida agora andar detendo nele CEO Telemor minha isso tem que haver isso parte minha segurança haremos da parte que tal impacto para lá se cari tirar dada an tamba itania sistema ita usa sistema todo o internet todo. Ita vostre vele imagina se ita nema ser dada, por exemplo, ita cara ha no imba cenário de abril, o que tene ser dada a vele impacto ba itani sistema e finanças. Orçamento vele la lao. Se ita ne acontece. Te espera ka tene, tamba nema apoio de TV ser ma pentear ser hal polícia ser hal ita autoridade ser hal. Mas tem que haver com cuidado para a bela for impacto para itani estar com. Conector linha internet ilegal Rússia Indonésia mais Timor-Leste, a Rússia tinha rio rua Racing Rua, no Ia Loro, Racing Hat Fulang, né? Serviço de Investigação Criminal PNTL, captura Zestor Telemor e a Colmeira Dili. Celestina Teles, Elugaio, GMN.